Gambito do rei recusado, linha com bispo C5. Depois de E4, E5, F4, bispo C5 é uma das formas mais comuns de recusar o gambito do rei. A ideia é, se F toma E5, dama H4 cheque. E, ou G3, ou rei E2, dama toma E4, no caso de E2 até mate, né? Então G3, dama toma E4, cheque, ataque duplo, cai a torre de H1. Então as brancas jogam cavalo F3. Depois de D6 segue a mesma ideia. Se as brancas tentam capturar o peão direto, F toma D5, D toma E5, com a ideia de dama H4 depois de cavalo toma E5, segue dama H4, cheque, rei E2 não pode porque dama toma E4 é mate, G3, dama toma E4, cheque. Nesse caso, está atacando o cavalo e a torre. Mas depois de dama E2, as brancas também ameaçam o ataque à descoberta. Mas as negras tomam, não há problema, porque depois de cavalo G6, elas aceleram o desenvolvimento com bispo E6, cavalo toma a torre, e agora, depois de cavalo C6, rocão, as negras têm grande vantagem de desenvolvimento. Mas segue C3 no lugar de tentar capturar o peão. Cavalo F6, D4, bispo B6, parece que é uma posição muito superior para as brancas devido ao centro. Numa partida Lasker e Daniel, Bristol 1898, o Lasker tomou com peão de D, e depois de cavalo G4, dama B3, cavalo F2, torre G1, roque, bispo C4, cavalo E4 dando descoberta na torre de G1, torre F1, cavalo C5, dama C2, as negras conseguem boa posição ou com D5 ou com D toma E5, e se defender o ataque das brancas tem um final superior. Mas na partida Daniel jogou H6, o que facilita muito o ataque das brancas devido às possibilidades de sacrifício em H6 ou de ruptura futura. O Lasker ganhou até com certa facilidade essa partida. Mas a Polgar jogou F toma E5, e depois de D toma E5, cavalo toma E5, parece que as negras fizeram uma estratégia totalmente errada, né? Peão a mais, centro forte, um cavalo plantado em E5. Mas a situação do rei em E1 permite que as negras pressionem violentamente o centro das brancas. Por exemplo, não cavalo toma E4 direto, por causa de dama E2, com esse sistema comum em partidas abertas. Por exemplo, bispo F5, cavalo D2, está caindo uma peça, F6, cavalo toma E4, F toma E5, cavalo G3, roque, cavalo toma F5, torre toma F5, dama E4, seguiu em Murray e Sharif Lyon, 1988. As brancas agora têm um rápido desenvolvimento, a torre de F5 está atacada, vai jogar bispo C4, cheque, tirar o outro bispo, rocão, com a boa vantagem das brancas. Mas depois de roque, bispo G5, continuando, que parecia que as negras estão no caminho errado, o Sharif jogou C5, ótimo lance. Agora o rei branco em E1 começa a incomodar a situação das brancas. Por exemplo, se cavalo F3, as negras seguem simplesmente C toma D4, C toma D4, torre A8. Com o rei aí acontece uma série de golpes. Por exemplo, se E5, simplesmente bispo toma D4, não pode capturar em F6 de peão, porque está cravado. E depois de bispo toma F6, bispo F2, cheque. Não é possível rei toma F2, que a dama fica caindo. E as negras estão muito bem. Por exemplo, rei A2, dama B6. Não é fácil ver como que as brancas vão escapar desse ataque aqui. Depois de bispo D3, no lugar de E5, segue a mesma coisa. Bispo toma D4, o centro das brancas é dizimado. Por exemplo, cavalo toma D4, dama toma D4, cavalo C3, cavalo C6, torre F1, cavalo G4, as negras têm uma grande vantagem. O rei ainda continua incômodo aqui. Mas a Judite Polgar jogou D toma C5, que é o melhor. E aqui é melhor trocar as damas primeiro, porque se bispo toma C5, dama toma D8, torre D8, bispo C4, ataca o peão de F7, as brancas vão ter vantagem, que vão jogar, por exemplo, cavalo de BD2 e rocão, completando desenvolvimento com vantagem. Mas as negras trocam primeiro, dama toma D1, rei toma D1. E agora
O melhor é cavalo toma E4, simples e bom. Ataca o bispo de G4, ataca o peão de C5 de novo, ameaça cavalo F2 cheque. Depois de, por exemplo, bispo E3, torre D8 cheque, rei C2, bispo toma C5, bispo toma C5, cavalo toma C5, bispo C4 ameaçando F7, mas vem bispo F5 cheque. E o rei não tem uma casa confortável para sair, vai ter que sair para C1, atrapalhando o desenvolvimento normal das brancas. Depois de bispo toma C5, a Judite jogou bispo toma F6, G toma F6, cavalo F3. E agora tem um peão a mais, melhor coordenação, o rei vai ficar inseguro em C2, além da ala do rei debilitada das negras. Seguiu F5 para se livrar da debilidade direta, bispo D3, F toma E4, bispo toma E4, cavalo D7. E aqui a Judite poderia ter desenvolvido normalmente, com torre E1, torre D8, cavalo de BD2, o rei sai para C2 e ele tem vantagem clara devido à maioria de peões na ala da dama. Mas depois de bispo F5, querendo acabar com o par de bispo direto das negras, ela deu uma chance que o xarife aproveitou muito bem a princípio. Cavalo F6, bispo toma A8, torre de A toma C8, que era a ideia da Judite, acabar com o par de bispos. Cavalo de BD2, cavalo de E4 e as negras têm grande compensação. As torres brancas não estão desenvolvidas, o cavalo está muito ameaçador. Depois de rei C2, as negras deveriam ter continuado com cavalo E3 cheque, rei B3, torre C6, com chance de ataque pela sexta fila, tanto ao rei como à ala do rei também, compensando o peão com a forte iniciativa. Mas o xarife jogou torre de FE8 e a Judite neutralizou a iniciativa dele com G3, torre A2, torre de AE1, torre G2, rei B1 descravando o cavalo de D2, torre C6, cavalo E4. Agora acabou a iniciativa, debilidade da ala do rei negro e a vantagem na ala da dama das brancas. Judite ganhou fácil com torre B6, B4, bispo E7, H3, cavalo F2. Interessante esse lance da Judite para simplificar, né? Cavalo toma F2, torre toma F2, torre de HF1, torre toma F1, torre toma F1, levando ao final superior A5, A3, A toma B4, A toma B4, torre H6, H4, torre G6, cavalo D4, no final também tem táticas interessantes, né? Se torre G3 leva cavalo F5, bispo F8 saindo desse golpe, mas agora cavalo F5, cavalo ficando excelente casa, na frente do peão isolado de F7, numa casa branca onde não pode ser atacado. Torre E6, rei C2 centralizando o rei, F6, rei D3, rei F7, G4, cavalo está muito forte em F5, rei G6, cavalo D4, torre A6, torre F5, usando o posto avançado aqui com cavalo, com a torre, bispo D6, H5 cheque, rei F7, torre B5, fez a passagem da torre aqui pela quinta fila, torre A7, torre D5, bispo E7, torre D7 cravando o bispo, rei E8, torre C7, rei D8, cavalo E6 cheque, as negras abandonaram, já estavam perdidas mesmo.